outubro, em Belém do Pará, são dias de alegria e muita fé. Começa com intensa romaria matinal, o Círio de Nazaré. Esse é um pedaço de um samba enredo que foi feito pela Escola de Samba Estácio de Sá e teve a releitura também da Unidos de Viradouro lá no Rio de Janeiro. Eu sou uma carioca de Madureira, mas posso dizer que tive o privilégio de poder conhecer o Pará e conheço Belém do Pará. Quando a gente tem a oportunidade de assistir, né, a procissão do Círio, que é a maior procissão do país, com mais de 4 milhões de pessoas, é uma coisa emocionante. Afinal de contas, quem tem a felicidade de tocar na corda que acompanha o Círio, que cerca a procissão, ali, quando você põe a mão naquela corda, você pede tudo aquilo que você deseja e, na maioria das pessoas, dos pedidos, eles são atendidos por Nossa Senhora de Nazaré. Eu já tive a oportunidade de entrar lá na matriz, fazer um pedido, fui atendida e, por isso mesmo, gravei no meu segundo DVD o samba enredo que fala do Círio de Nazaré. Eu quero desejar a todos os paraenses, né, muitas felicidades, muita saúde e que as pessoas continuem com essa fé, que é uma coisa que hoje em dia está ficando tão raro no nosso país. Mas o povo nortista ainda tem essa força, tem essa crença, e eu, que sou uma carioca e convivo em São Paulo, eu também gosto de fazer meus pedidos para Nossa Senhora de Nazaré, que ela é muito milagrosa. Quero desejar para vocês, assim, muitas felicidades e também quero que vocês recebam a minha gratidão por tudo que eu já consegui receber da cultura paraense, né? Através de músicas de Nilson Chaves. Afinal de contas, nós gravamos O Sabor Açaí, que é uma das músicas mais conhecidas na região norte e que fala de uma forma muito bonita dessa fruta macho, fruta fêmea, né? Fruta mártir, que vai para os alguidares, né? E que alimenta tanta gente, principalmente aqueles que não têm condição de ter a sua comida através do seu salário. É muita gente desempregada, mas ninguém deixa de festejar o Círio, ninguém deixa de comprar o seu pato para preparar o pato no Tucupi nessa segunda semana de outubro. Salve Nossa Senhora de Nazaré, salve o Pará, salve Belém do Pará e salve a força popular da região norte desse país. Deus abençoe vocês.